floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it in a sense, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Fala galera, imagens ao vivo do Goodson Park pra você. Daqui a pouco bola rolando. Aqui quem fala é Gustavo Villani, acompanhado pelo grande Caio Ribeiro. E a bola surpresa vem pro jogo. Um dia especial, um dia de eletricidade, ansiedade no ar, Caio Ribeiro. Villani, o futebol já é, por natureza, um esporte imprevisível. E a bola surpresa joga ainda mais imprevisibilidade nisso. A expectativa é de um jogo bem divertido. O Chelsea escalado para você. Rüdiger vai jogar com Thiago Silva no miolo da zaga. Kanté será titular com Kovacic no meio campo. E o time entra com dois jogadores espetados no ataque. Do outro lado, a escalação também confirmada. Tá na tela.
A escolha tática é o 3-5-2, com um esquema mais tradicional, Caio. Eu gosto. Desde que você tenha qualidade em um dos zagueiros para sair com essa bola mais limpa e velocidade pelo lado do campo com os alas. Caio, já reparou a quantidade de jogadores que passaram pelo Chelsea e agora estão em outros clubes, reforçando rivais? Tem razão. Para citar três exemplos, Salah, De Bruyne e Lukaku. Aliás, muitos criticaram o Mourinho justamente por vender esses caras. O Chelsea toca na bola, apita o árbitro. Vamos nessa! Eles não conseguem manter a posse. Bola para o Mkhitaryan. Bom corte. Eles vinham com o perigo. Posição boa para cruzar. Corta, vai para cima, vai pelo meio. Fantástica defesa do goleiro. Que tempo de reação perfeito. Vem escanteio do Pellegrini. Defendeu! Que ponte foi essa? Mount. Kanté. Mount. Havertz. É falta para os Blues. O árbitro chega, avisa, na próxima é para cartão. Não pode reclamar, Villani. Outro árbitro já teria dado cartão nesse lance. Bateu curtinho. Tava ligado o Rui Patrício. Vão encaixando o contra-ataque. Bola enfiada para correr. Parecia uma boa oportunidade de ataque. Não deu em nada. Parte para cima o Chelsea. Werner com a bola. Pega o goleiro. Tá viva. O goleiro entrou bem em campo, Villani. Comecinho de partida e ele já impediu que o adversário abrisse o placar. O Chelsea tenta abrir a defesa. Trabalha a bola de pé em pé. Pegou! Vem rebote! Chega bem na bola. Manda para a lateral. Jogo parado, já temos falta por aqui no comecinho. Kovacic. Azpilicueta. Mount. Kanté. Kovacic. Rüdiger. Marcos Alonso. Chega firme, limpo e tira. Olha só, sobra campo para arrancada.
sair na frente é sempre importante. Você joga a pressão toda para o outro lado, Villani. Felicidade no chute, mesmo com o pé ruim, Caio. Ele não quis perder tempo e mandou com o pé ruim mesmo. Ótima finalização. Number 9, Tammy Abraham. Kovacic. Rüdiger. Thiago Silva. Azpilicueta. Pressão, recupera a bola no ataque. A chance. Bate na marcação. Pellegrini. Queima-roupa, ele perdeu. Ficou mole para o goleirão, Caio. E dali não pode perder. Pegou muito mal na bola, perdeu um gol quase feito. Pode cruzar dali. Bola batida, direto! Zaniolo. Bola em profundidade. Salva o goleiro. Mano a mano, ele chega antes da bola. Era perigosa. Lorenzo Pellegrini. Passou de passagem. Arrisca que dá. Livre, livre pro gol. Gol! Aberto. Livre com o gol oferecido. A bola se ofereceu, o gol estava vazio, aí ficou tudo fácil demais para meter para dentro. Goal for the visitors, number 22, Nicolò Zaniolo. Rüdiger. Marcos Alonso. Thiago Silva. Azpilicueta. Havertz. Kovacic. Rüdiger. Kanté. Bola para o James. A posse da bola muda de lado. Na cara do gol! Gol! Nesse gol, ele chamou a responsabilidade e bagunçou a defesa. E que finalização, Villani! Ele soltou a perna da entrada da área e foi muito feliz no lance. Kovacic. Marcos Alonso. Timo Werner. Toma, toma a bola, numa boa. Abraham. Eles perdem a posse. Bola fora, arremesso marcado. Fez o corte para dentro. Mandou pro gol. Vai bem o goleiro, defende. Villani, olha esse número de finalizações. Eles estão massacrando o adversário, criando muitas chances de gol. Se continuar assim, a vantagem, que já é grande, vai ficar ainda maior. Mkhitaryan. Abraham. Mkhitaryan. Cristante.
Zagueirão sem pai nem mãe. Bela defesa. Segurou firme. Abraham. Zaniolo. Mergulha para defender. Boa defesa. Vem escanteio do Pellegrini. Afasta mal, a bola cruzada, a bola segue viva na área. Desarme limpo. Cristante. Abraham. Tava de olho, deu bote, se antecipa e corta. Vai avançando bem. Kovacic. Havertz. Preciso. Antecipa bem e fica com a bola dominada. Mkhitaryan. Cristante. Recebe Pellegrini. Bate pro gol. Dá o bote numa boa e toma. Consegue o desarme. Arremesso marcado. Havertz. Tem espaço na lateral, desce o Chelsea, pode atacar ali. Aqui tem goleiro, bela defesa. Foi mal o goleiro, atenção. Defendeu o goleiro, ele se recupera na própria bobagem anterior, Caio. Vilani, ele se enrolou todo. Dá até pra ver o alívio dele depois dessa defesa. Teremos mais 2 minutos pra bola parar de rolar. Cristante. Zaniolo. Cochilou, o cachimbo caiu. Vão encaixando contra-ataque. Tá impedido, subiu a bandeira. Acabou saindo cedo demais. Tinha que dar uma segurada para evitar o impedimento. Primeiro tempo, se um lado sobra, o outro fica devendo. 3-0, mostra o placar. O Chelsea toca na bola, apita o árbitro. Vamos nessa. Corta, vai para cima, vai pelo meio. Fantástica a defesa do goleiro. Que tempo de reação perfeito. Olha só, sobra campo para arrancada. Abrir o placar e meter fogo no... Passou de passagem. Arrisca que dá. Livre, livre pro gol. Gol! Tá na cara do gol.
Abraham. Mergulha para defender. Boa defesa. Apita o árbitro, a bola começa a rolar. Vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Ele invade sozinho. Defesa espetacular. Veio a pressão, eles retomam a bola lá no alto. Zaniolo. Sobra campo para ele jogar. Salva o goleiro, ficou no mano a mano, não se intimidou. Que defesa foi essa, Caio? Defesaça, se posicionou bem e teve ótimo tempo de reação. Escanteio do Pellegrini para a área. A bola vai pela linha de fundo, passa longe. Teremos apenas tiro de meta. A defesa estava lá, Vilani. Não deixou ele cabecear à vontade. Até tentou chegar na bola, mas ele não teve espaço. Pressionou bem e cortou. Opa, quase se desequilibrou, ele se recupera, fica de pé. O Chelsea pode avançar por ali, na beira do campo. Pega o goleiro. Se enrolou, entrega a bola de graça. Tem espaço na lateral, desce o Chelsea, pode atacar ali. Defendeu a bomba. É escanteio. Ele vem para a cobrança. Joga limpo. Joga sério. Afasta dali. Tenta dali. Kanté toca, mas toca mal. Lorenzo Pellegrini. Pellegrini. Vai em direção ao gol. Sem chance para marcação. Se estica o goleirão e defende. Que defesa sensacional. Elasticidade pura. Substituição. Jogo parado. Bola direto, viaja para a área. Bola cruzada, mal cortada, segue o ataque. No mano a mano, para fazer. Carrega, dá até para bater. Gol! De bola surpresa, Caio. Para valer dois, amigo. E dava para perceber que estava todo mundo tenso, desesperado para fazer esse gol.
Desarma, mata o ataque. Tenta Kanté, mas toca mal. Pode vir ataque perigoso por aí. Perdem a bola, desperdiçam uma boa jogada. Dá para sair o contra-ataque. O zagueirão ficou para trás. Perde a bola, perde a chance do contra-ataque. Zaniolo. Eles não conseguem manter a posse. Sensacional no limite. Voa para fazer a defesa. Kanté. Recebe Kovacic. Uma bomba que passa longe do gol. Arriscar forte é uma boa alternativa, mas precisa dar uma calibrada nesse pé. Olha o zagueiro, sem pai nem mãe. Pegou o goleiro. Que defesa espetacular, cara a cara. Foi bem demais o goleirão. Cresceu para cima do adversário. Cortou o cruzamento só parcialmente. Segue o lance. Atenção, pode sair o contra-ataque. Cara a cara para fazer. Defendeu o Rui Patrício. Manda pra fora, grande chance no contra-ataque, Caio. Vilani, eles conseguiram sair bem em velocidade e a bola passou muito perto. Zaniolo, Mkhitaryan, Cristante, Mkhitaryan com ela, tá na cara do gol, defesaça cara a cara, ele virou um monstro, virou um muro para fechar o gol. A defesa não acompanhou a jogada e ele teve que fazer tudo sozinho, foi bem demais o goleirão. Escanteio cobrado na área. Tentou afastar a bola cruzada, errou, tem perigo. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. O contra-ataque avança. Gol! Caio, gol de bola surpresa. Essa bola surpresa que aumenta o valor do gol é teste para cardíaco, Vilani. A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E ele não quis nem saber. Soltou um foguete para marcar um belo gol. Abraham. A posse é deles. Veletout. Cristante. Bola retomada por ali.
vão encaixando o contra-ataque. Não souberam aproveitar o contra-ataque. Perderam a posse da bola. Valeu o esforço. Evitou a saída. Cristante. Pode vir bola cruzada. Que pressão é essa? Escanteio de novo. Não falta muito para o tempo acabar. Ele lança a mão do banco de reservas. Vai tentar reagir. Bate, manda para a área. Tenta afastar o cruzamento. A bola ainda está viva. Sobra campo para ele. Juizão, ele deu a falta no carrinho pesado. Tá aí o cartão amarelo. Cartão bem aplicado. Um carrinho criminoso. Não tinha como não marcar essa falta. Mano a mano para fazer gol! Surpresa! Que vale dois, Caio! Conseguiram capitalizar em cima da bola surpresa. Dois gols assim de uma vez fazem uma grande diferença no resultado final do jogo. Veretout. Avança bem, ganha campo. Com espaço, desce a ladeira. Defendeu no mano a mano. Que defesa espetacular foi essa, Vilani. O gol parecia certo. Quer jogo, cansou de esperar lá na frente, ele volta para buscar. Acelera, ninguém para. Gol! É 3-1. Gol de bola surpresa, Caio. Vilani, vale de tudo para conseguir esse gol. A bola surpresa faz toda a diferença. O time recuperou a bola e partiu em velocidade para o contra-ataque. E que finalização, Vilani. Ele soltou a perna da entrada da área e foi muito feliz no lance. Gol para Chelsea, número 11, Timo Werner. Marcos Alonso. Timo Werner. Rouba a bola, na boa, na moral, na defesa. Mkhitaryan. O zagueiro está vendido. Cristante. Consegue o desarme. Chegou rasgando, evita o contato. Mkhitaryan. Cristante. Boa leitura do lance. Corta bem o passe. Dá pra sair o contra-ataque. De longe.
longe. Afasta o perigo. Que defesa! Cristante. Zaniolo. Mancini. Corta a defesa. Boa leitura do lance. E a arbitragem dá mais 5 minutos para a bola rolar. Dali pode mandar na área. Tentou pro gol. É agora, quero ver. Que bola surpresa! Que vale 3, Caio! Dá pra entender a alegria do time, Villani. 3 gols de uma vez. Que jogo louco! Um pecado, Villani. Ainda tocou na bola antes de entrar. Por muito pouco não conseguiu fazer a defesa. Mkhitaryan vai conduzindo a bola. Arriscou, bateu. Gol! Pra somar 3 gols no placar, Caio. Essa bola surpresa que vale 3 é pra arrebentar qualquer adversário, Villani. No replay, um show de habilidade. Ele ignorou completamente a marcação. E o detalhe é que tinha pressão da marcação. Mas a finalização saiu com muita eficiência. Goal for the visitors. Number 77, Henrique Mkhitaryan. Toque, toque da bola, domina, toca, não dá mais comigo com qualidade. Esse é o futebol que a gente... Apita o árbitro, fim de jogo. Dia de vitória em casa para a festa da galera. Olha, na minha opinião, ele jogou bem, Caio. Eu quero te ouvir. Ele pode até pedir música hoje, Villani. Uma vitória com 3 gols na conta não é todo dia que acontece. Olha só, sobra campo para arrancada. Gol! Para abrir o placar e meter fogo no... Passou de passagem. Arrisca que dá. Livre, livre para o gol. Gol! Dá até para bater. Gol! O contra-ataque avança. Dali pode mandar na área. Tentou pro gol. É agora, quero ver.